salvinho, rapaziada. Vem pagar uma conta ali. Vai acompanhando aí, rapaziada. Aí, família, fui pagar o licenciamento do carro, da moto. Caraca, tinha umas 5 multas, mano. Foda, foda. Cara. Finalmente abriu um solzinho, só a chuva, mano. Foi atrás de chuva. Quebra, mano. Prédio ali, chato. Vou pegar o moletom. Olha ali, só foguete, rapaziada. Caralho. Bandite, né? Ela também já é bandite ali. Já ronca que nem trovão. Chama que chama que chama. Tá piscando, tá gravando, hein, filho. Vambora. Tá frente, tá na frente, mano.
é melhor ele dar rolê assim, ó, devagarzinho. A 30 por hora, solzinho. Melhor coisa. Já andei muito rápido, família. Agora é só assim, ó. Tem pressa de chegar? Fora o perigo também, né, mano? Corre o maior perigo, mano. Tá dando a milhão de ter um acidente, atropelar alguém. Prado é insegurança, né, mano? Sempre. Ó, o fusquinha? Caralho, tá chato, mano. Aí, família, mão coça pra tirar esse giro, mano. Mas a gasolina subiu pra muito, mano. Ia falar um palavrão aqui. Subiu muito, mano. Mas uma plantadinha tá ligado, tem que dar, né, filho? Olha lá, o cara tá com esse, eu vou fechando o outro. Olha, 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 olha. Tá bonito, hein? Caraca, o que ela fez, mano? Tem uma árvore ali, mano. Caralho, bolo de doido, mano. Ela botou uma árvore no bagulho, mano. Aí, rapaziada.
É expedito. E aí, pô? Eu paguei pra você pra caramba. Cadê você lá hoje, pô? Eu fui um negócio pra mim hoje. Foi o quê? Resolvi um negócio pra mim hoje. Graças a Deus eu consegui. Pô, te procurando. Eu quero tomar contigo, cara. Hã? Direto, é, pô, mas não chora não, cara. Não chora não. Se é palavra, não. Quando tá de folga hoje, é folga. Não, mas hoje não era folga não, folga foi ontem, choveu ontem. Então, pô, pode vir fora pra mim. Fora pra mim, bem, amanhã tá de folga. Pode ir lá, pô. Verdade. E aí, Bonozinho? Tá aqui lá? Tá, pô, tá de boa. Tá ali, ó. Hoje tá fraco. Quer você feliz e ficar com a minha toda, hein? É nóis, pô. Pode ir lá que, pô, é família, pô. Resolvi, tu pia. Resolveu? Tá bem, resolveu, então tá bom. Pô, agora aguenta aí, pô. Tá de sol, faz de bem. A banda tá de sol. Pô, fora pra mim, eu fico esperando aqui. Mas no verão vamos fazer sucesso lá, mano. Então. Seu nome aqui, ó. Herói, expedito. Falou, Varãozinho. Você com a mãe, com o pai, tá bom? Herói. Salve. E aí? Tá, se inscreve lá, rapaziada, no canal, hein? Se inscreve lá, rapaziada. Foguetão 2K, fala. Foguetão 2K. Tá aí, rapaziada. Escreve lá, hein? Como é que falou, tá falado. Ele pique.